Vigo! The Portuguese in translate, please put the dramatic from the beginning. From the beginning, please. Are you ready? Okay, good luck. She will speak in Portuguese. I will make with my body. Okay. My beautiful body. Okay. This is from the left of my body. Okay. Let's start. Depois de Cristo. Aqui em Ramat Menasseh governa o rei Ricardo I, conhecido como Ricardo Coração de Leão. Herói de guerra, comandante nos campos de batalhas britânicas e patrono da Terceira Cruzada. Ramat Menasseh resolve continuar sua cruzada e levar seus exércitos em direção ao sul. E conquistar a cidade convidada por todos, Jerusalém. Ele anuncia uma disputa entre cavaleiros, na qual o vencedor será nomeado governante do forte de Ramat Menasseh em sua ausência. Os cavaleiros chegam da França e da Inglaterra. Cada um deles é um herói invencível. Mas o trono só tem lugar para um cavaleiro. Todos querem vencer, todos querem governar. Sim. Todos querem ser heróis. Assim são os cavaleiros. Yes! Bravo! Very good! Nothing to understand. Ok, ladies and gentlemen, welcome blue, welcome green, welcome love to our world. Muito bem-vindos! Bem-vindos ao nosso mundo! Now, before, if Ney Chapin, you want to hear me speak in Hebrew or English? Vocês preferem que ele fale inglês ou hebraico? Ele não sabe falar nada em nenhuma das línguas. Hebraico ou português? Hebraico ou inglês? Ok, what is the Hebrew or English? Hebrew? English, ok. So before the knights come in, let us work on the encouragement. Vamos ver nossa salvação. All the blue! What is this? All the blue, the blue! The blue, you are today English! It's a very good island! Good! The Beatles! Os Beatles! Ser or not ser? Aquele que fala ser, ok, now the blue! The blue! The blue. Ahoy! Forte, sofisticado, bravo, sensível, incrível.
בית, צלמנים וצלמניות, וברוכים הבאים למבצר רמות מנשה. Boa tarde, caros cruzados, e bem-vindo ao Forte de Ramot Menashe. Obrigado por terem vindo de longos continentes, países, cidades e aldeias. Hoje, vocês verão uma competição inesquecível de cavaleiros. Abir, salve aqui! Yaok! Salvati is... O Cavaleiro Verde! O Cavaleiro Verde! É, Fonso, Salvati! Francais! One, two, three! Olé! Against? Olé! Against? Olé! Englishman! Brita! Contra o... Oh! Oh, you're very strong woman, I see you! Build of power! Do it again, you're beautiful! One, two, three! The sun is set! Inglês e franceses não é início de uma piada, é uma pergunta. Quem vai me trocar nesse mundo? Os cavaleiros franceses, ingleses, o cavaleiro ser rápido, imbatível, ele não pode ser arrogante, forte como Hulk, mas tem sido temperamental. Começamos a competição! Bem-vindos! Mama.